vigia esperando a aurora, com noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Ao longe o galo vai cantar seu canto, o sol no céu vai estender seu manto. Na madrugada eu estarei desperto, que já me perto o dia do Senhor. Vigia esperando a aurora, com a noiva esperando amor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. É assim que o servo espera a vinda do seu Senhor. Nossa saudação franciscana de paz e bem a você que nesse momento acompanha a novena em preparação ao Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. Você é bem-vindo, bem-vinda a esse momento que nós vamos elevar a Deus o nosso louvor, a nossa ação de graças. Hoje, dia 16, nós queremos iniciar nossa novena que tem como tema a festa de Deus. Cada dia dessa novena você será convidado a rezar, a refletir. Olha só, nós preparamos essa novena tendo como textos para as nossas reflexões muitos sermões dos padres do deserto, ali do século IV, V em diante, e nós queremos poder ajudar você a rezar com essa temática. Então que Deus nos conduza nesse momento de oração, que Jesus Cristo, que vai nascer, nasce em nossos corações, nos converta. Nós queremos acompanhar esse tempo litúrgico da Igreja, em que ela nos prepara a cada instante a experimentar o nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Iniciemos com o sinal de nossa fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Vá colocando também, ao longo dessa transmissão, dessa novena, a sua intenção para esse primeiro dia da novena, em preparação ao Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos também colocar a vida da família da Aline, que aqui nos acompanha também, cantando, tocando. Então, nós queremos rezar com todas essas motivações, com você e sua família. Vamos rezar essa oração do nosso primeiro dia da novena, em preparação ao Natal de nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor, fazei que o nosso lar seja um lugar do vosso amor, que não haja injúria, porque nos dais compreensão. Que não haja amargura, porque nos abençoais. Que não haja egoísmo, porque nos alentais. Que não haja rancor, porque nos dais o perdão. Que não haja abandono, porque estais conosco. Que saibamos caminhar até vós em nosso viver cotidiano. Que cada manhã amanheça mais um dia de entrega e sacrifício. Que cada noite nos encontre com mais amor. Fazei, Senhor, com nossas vidas, que quisestes unir, uma página cheia de vós. Fazei, Senhor, que nossos filhos seja o que o Senhor deseja. Ajudai-nos a educá-los, orientá-los pelo vosso caminho. Que nos esforcemos no amor mútuo, que façamos do amor um motivo para amar-vos sempre mais. Quando amanhecer o grande dia de ir ao seu encontro, conceda-nos nos encontrar unidos para sempre em vós. Amém. Nós temos como tema para esse nosso primeiro dia de nossa novena, nossa natureza humana para nos unir à sua divindade. Vou repetir o tema. Nossa natureza humana para nos unir à sua divindade. E trago como texto para esse primeiro dia da novena um sermão de São Leão Magno, Papa entre os anos 440 e 460. Num de seus numerosos sermões sobre o Natal, recorda-nos São Leão Magno. A bondade divina sempre olhou de vários modos e de muitas maneiras pelo bem do gênero humano. E são muitos os dons da sua providência, que na sua clemência concedeu nos séculos passados. Porém, nos últimos tempos,
superou os limites de sua habitual generosidade quando, em Cristo, a própria misericórdia desceu aos pecadores, a própria verdade veio aos extraviados e aos mortos veio a vida. O Verbo coeterno e igual ao Pai assumiu a humildade da nossa natureza humana para nos unir à sua divindade. E Deus, nascido de Deus, também nasceu de homem, fazendo-se homem. Esse é o texto de São Leão Magno que queremos refletir contigo nesse nosso primeiro dia da novena. Olha só que interessante o que diz esse grande santo. A própria misericórdia desceu aos pecadores. A própria verdade veio aos extraviados e aos mortos veio a vida. Veja que quantos presentes o Senhor nos trouxe. Quanta clemência o Senhor teve a cada um de nós quando nos enviou o Seu Filho Jesus Cristo. Nos trouxe a misericórdia, a nós que somos pecadores. Trouxe a verdade àqueles que estavam por alguma razão em outros caminhos e o Senhor se apresentou como essa verdade e aqueles que estavam padecendo pela morte, trouxe a vida. Aline, como a gente poderia refletir um pouco mais dessa temática nossa? Como isso bate no seu coração, essa mensagem? Frei, bate no meu coração a mensagem que Deus se deixa conhecer. Com a mensagem deste lindo texto. É Deus que tanto nos ama, como assim o Senhor me diz, pela a misericórdia. E nós que estávamos já dados como mortos, fomos resgatados pelo amor, pela misericórdia de Deus, porque, como disse, é um Deus que se deixa conhecer. É lindo. Veja que quão grandioso é essa mensagem. Deus, Ele assumiu a nossa natureza e não outra natureza. Assumiu a nossa natureza para nos resgatar. Assumindo a contradição dada à divindade, assume a realidade humana para nos salvar. E ali se manifesta a glória de nosso Deus. Então vamos agora com a Aline cantar um refrão orante, pedindo que esse Senhor venha nos salvar com o Teu povo. Ele venha caminhar. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com o Teu povo vem caminhar. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com o Teu povo vem caminhar. E é justamente com essa certeza que nós queremos dar cabo às nossas vidas, fazer nossa caminhada em preparação à festa do Natal. O Senhor que caminha conosco, o Senhor que se mistura à nossa realidade e faz companheiro dessa nossa missão. Deus, assumindo nossa realidade, caminha conosco. Agora chegou o nosso momento de preces. Essas preces serão repetidas durante 9 dias, de modo que você será capaz de decorar esse refrão, essa resposta. Chama-se Alegrias do Natal. Me preste a sua voz, me preste a sua vida e aqui, deste lugar, contigo, eu quero elevar a Deus essa prece. Nossa resposta a cada invocação será: meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Vamos repetir? Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem a nossas almas, vem, não demores tanto. Ó sapiência suma de Deus, soberano, que ao nível de um menino te rebaixaste. Ó divino infante, vem para nos ensinar a prudência que faz verdadeiros sábios. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Menino no presépio, nosso Deus e irmão, tu sabes e entendes da dor humana, que quando sofrermos dores e angústias, sempre lembremos que tu nos salvaste. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Ó luz do Oriente, sol de eternos raios, que entre as trevas seu esplendor vejamos.
menino tão precioso, sorte dos cristãos, ilumina o sorriso de seus doces lábios. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Rei das nações, ilustre Emanuel de Israel pastor, menino que apascenta com suave cajado a ovelha arisca ou o cordeiro manso. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Abram-se os céus e chova do alto o bom orvalho, como santa irrigação. Venha, belo menino, venha, Deus encarnado, brilha, bela estrela, brota a flor do campo. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Tu te fizeste menino em uma família cheia de ternura e calor humano. Que vivam os lares aqui congregados o grande compromisso do amor cristão. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Do fraco és auxílio, do enfermo és amparo, consolo és do triste, luz do desterrado. Vida de minha vida, meu sonho adorado, meu constante amigo, meu divino irmão. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Vem diante de meus olhos por ti enamorados, ora beije teus pés, ora beije tuas mãos. Prosternado em terra, te estendo os braços, e mais do que minhas frases, te diz meu pranto. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Faz de nossa pátria uma grande família, semeia em nosso chão teu amor, tua paz. Nos dê fé na vida, nos dê esperança e um sincero amor que nos una mais. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, não demores tanto. Vem nosso Salvador, por quem suspiramos. Vem às nossas almas, vem, não demores tanto. Meu doce Jesus, meu menino adorado, vem às nossas almas, vem, não demores tanto. E com essas preces, nós nos aproximamos do final desse nosso primeiro dia da novena. E como provocação a você que nos acompanha, você que reza conosco aqui da TV do Primeiro Santo Brasileiro, quero te provocar a um primeiro gesto concreto nesse nosso primeiro dia da novena, com o tema Nossa Natureza Humana, para nos unir à sua divindade. Você terá como gesto concreto, olha só, fazer um exame de consciência e se programar para uma boa confissão. Ah, eu já me confessei, então eu vou convidar você a fazer um planejamento melhor para 2023. Veja a oportunidade interessante. Então, nós temos que ter projetos de vida. Então, chegou o momento. Você pode fazer até os dois, se confessar e fazer um projeto. Talvez seja uma ação para o ano de 2023. É o gesto concreto desse nosso primeiro dia da novena e minha provocação a você, à sua família. Espero que você tenha rezado, tenha refletido um pouco mais conosco. E agora nós queremos concluir com a oração dessa nossa novena. Ó querido menino Jesus, ao contemplar as maravilhas que trouxestes à terra com a vossa encarnação, acende-se em nossas almas um desejo ardoroso de conviver convosco no céu. Entretanto, sabemos que vós quereis que continuemos a lutar neste mundo, ajudando na construção do vosso reino e auxiliando os nossos irmãos e irmãs a caminharem nas vias do bem. Por isso, que vos pedimos nessa novena são forças para melhor vos servir e vos amar. Temos bem presente que só a vossa graça pode nos sustentar nesta batalha, dando-nos a coragem necessária para nunca desanimarmos. Por nós mesmos somos fracos, mas confiamos em vós e podemos dizer que somos fortes. Tende compaixão de nós, Senhor,
e preenche nossa fraqueza com os tesouros de vossa graça, concedendo-nos um amor inabalável à vossa Santíssima Mãe e ao glorioso São José. Assim seja. Amém. Rezemos a oração que o próprio Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, minha família, vossa é. Queremos te convidar para amanhã, o nosso segundo dia da novena. Hoje é o primeiro dia, então compartilhe com outras pessoas essa novena, convide outras pessoas, reúna sua família e sua casa para juntos rezarmos essa novena em preparação ao Natal de Nosso Senhor Jesus Cristo, com o tema A Festa de Deus. Nos acompanhe pela TV Frei Galvão no YouTube, pelo Facebook Santuário Frei Galvão e também pelo Instagram, @ Santuário Frei Galvão. Peçamos a bênção. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vem, Senhor, nós estamos aqui a te esperar, como feliz esposa. Vem, Senhor, nossa vida em tua vida está. Vem, Senhor, nós estamos aqui a te esperar, como feliz esposa. Vem, Senhor, nossa vida em tua vida está. Somos uma só igreja, um só batismo, uma só fé. Há um pastor a nos guiar. Somos militantes, padecentes, triunfantes, corpo místico a esperar o dia em que o Senhor voltará. Vem, Senhor, nós estamos aqui a te esperar, como feliz esposa. Vem, Senhor, nossa vida em tua vida está. Vem, Senhor, nós estamos aqui a te esperar, como feliz esposa. Vem, Senhor, nossa vida em tua vida está. Nossa vida em tua vida está. Nossa vida em tua vida está.